Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é dia de falar da moda na década de 30, um período de recessão econômica que teve um contraste muito grande com a década anterior. Na década de 20, vimos um mundo em festa, um mundo com muita prosperidade, muito consumo e muita euforia. Mas isso acaba em 1929 com a queda da Bolsa de Valores de Nova York. Com isso, muitas empresas faliram, muitas pessoas perderam suas riquezas e ficaram desempregadas. Consequentemente, tivemos uma interrupção do consumo na década de 30. A moda na década de 30 volta a seu espírito de sedução com uma silhueta bem feminina e curvilínea. Tivemos uma moda elegante e sem muitas ousadias, uma moda sóbria e adulta. Os seios que foram achatados na década de 20 voltam a ter forma e as mulheres passam a usar sutiãs com arames ou espartilhos flexíveis. Além disso, pela primeira vez, a forma natural do bumbum passa a ser valorizada. As formas eram bem marcadas, mas sempre muito naturais. No dia a dia, as mulheres usavam principalmente os vestidos justos e retos, ou taillé. O segundo era usado principalmente em eventos sociais pela tarde, e as saias tinham um corte enviesado em évasé. Além disso, tivemos também o decote nas costas ou até mesmo a frente única como um grande elemento de estilo na época. Apesar da crise econômica, os avanços tecnológicos ajudaram as coisas a acelerar um pouco. Na época, tivemos um desenvolvimento de tecidos sintéticos muito grande e o cetim e o nylon passaram a ser usados na confecção de meias calças, que eram um grande elemento de estilo na época e acabaram se tornando mais acessíveis. Nessa época, se prezava muito por atividades ao ar livre e banhos de sol. As praias e casas de veraneios eram muito frequentadas. O traje informal era usado nas praias, viagens ou em atividades de lazer aos fins de semana. Ele geralmente era composto por suéteres e a calça pijama lançada pelo estilista Jean Patou em 1931, também conhecida como calça palazzo ou pantalona. Na época, os saiotes de praia diminuíram, dando origem ao maiô. E também teve o aumento de cavas e decotes nas roupas de banho. Além disso, os óculos escuros também se popularizaram. O estilo ladylike parisiense era muito forte na época. O taillé era muito utilizado em coquetéis vespertinos. Ele era um conjunto, né, duas peças do mesmo tecido, ainda usado com saias, que eram longas na altura do tornozelo. As boinas, pequenas boinas caídas sobre o rosto, eram obrigatórias e também se tinha o uso de luvas na época. O cinema foi algo muito importante e visado na década de 30. Ele movimentou bastante o mercado de moda, trazendo assim o desejo de glamour e luxo, né? Aquela ideia do sex appeal, luxo, elegância e romance. O decote nas costas e os ombros largos, né, duas características ali da década de 30, saíram do cinema. O icônico vestido sereia da década de 30 também saiu dos cinemas. Essa silhueta foi muito marcante também, né, os ombros largos, seios pequenos e quadril marcado. Os figurinistas acabaram se tornando os novos estilistas com coleções próprias para venda no varejo. Tivemos também marcas de moldes que vendiam, né, faziam adaptações de modelos que víamos nas telas do cinema para ser confeccionadas em casa. Com a crise, o aumento, né, da confecção caseira acabou acontecendo na década de 30. Um grande acontecimento na década de 30 também foi o surrealismo na moda. Com certeza, um dos maiores nomes da época foi Elsa Schiaparelli, que fez parcerias com vários artistas como Salvador Dalí e trouxe aí criações muito excêntricas para a moda nos anos 30. Já na moda masculina, vimos ali paletós com ombros largos e quadrados, além do abotoamento duplo. Tivemos as calças retas e sapatos de verniz. Os tons eram sempre muito sóbrios ou xadrez, e tivemos também assim esse visual meio gangster, com sobretudos e casacos. Nessa época também, por influência do cinema, se perdeu o costume de usar a camiseta como roupa de baixo, por conta de um personagem do ator Clark Gable, que em um filme tirou a camisa e não estava, né, com a camiseta por baixo. As vendas acabaram caindo e se perdeu esse costume de usar as camisetas como roupa de baixo. E além disso, os chapéus na época eram do modelo Fedora, usados sobre os olhos ou apontando para baixo, mas também vimos uma volta ali das cartolas nas saídas noturnas. A década de 30 nos remete a esse luxo e glamour, mas em contraponto a esse luxo hollywoodiano, tivemos pessoas extremamente pobres por conta da crise. Tinham pessoas que se vestiam, inclusive, com sacos de batata e sacos de semente por não ter condições de comprar roupas, né, e comprar tecidos. Foi uma década muito difícil no mundo e terminou ali com o surgimento, né, com o início da Segunda Guerra Mundial em 1939. Então, essa foi a década de 30. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Comentem aqui embaixo qualquer dúvida ou qualquer consideração e até o próximo!